Arrume-se comigo para a festa junina da minha universidade. Eu pude incorporar o estereótipo do interior, mas a gente não tem nem roupa pra isso, então vai ser na minha voz mesmo. Certo, pra parte de baixo, a gente tem esta calça. Aqui na minha cidade a temperatura tá um pouco baixa, sabe? Então, como eu não sei se lá onde vai ser a festa vai estar muito frio, meio frio ou frio, eu vou ter que colocar mais de uma peça. Então, pra isso, na parte de cima, a gente vai começar com essa blusinha ou camiseta. E pra esquentar, a gente vai com esse suéter ou blusinha, não sei como é que é o nome disso. Xenu, mas você falou que é uma festa junina. Cadê alguma coisa de junina no seu look? Aham. Pra completar, uma blusa xadrez, que é o máximo de coisa junina que eu tenho. Para os pezinhos de pato, o meu bom e tênisinho da Nike de sair. De acessório, a gente vai com a única coisa que a gente tem para sair, que no caso é esse colar, essa corrente, esse negócio aqui, ó, de colocar no pescoço. Eu poderia colocar esse chapéu? Poderia, mas eu não vou. Para finalizar, o bom e velho perfume. Esse é o look completo. Pois é, foi o que deu, gente, foi o que deu.